Meu nome é Chico Anísio, eu sou do Ceará. Meu nome é Ronald Golias, sou de São Paulo. Meu nome é Zé Vasconcelos, sou do Acre. Meu nome é Ziraldo, eu sou do Pasquim. Mas quem não é? Ah, então estamos diante do dono da piada. Então, Ziraldo, você conta a primeira. É, vou contar. Lá perto de Caratinga tem uma cidade chamada Santo Antão. Uma vez o fotógrafo do Pasquim foi visitar Caratinga, depois foi a Santo Antão, voltou de lá e falou com um amigo meu: que cidade de merda que é Santo Antão, rapaz? Só tem puta jogador de futebol. Só tem puta jogador de futebol. Ah, cara, disse: que é isso, rapaz? Minha mãe é de lá. Eu disse: isso, tá jogando um bolão. Ziraldo, vocês estão reclamando, mas aqui no Brasil vocês estão reclamando. Sabe o que? A vida lá no Acre, como é que tá, rapaz? O governador, sentindo que a coisa não estava muito boa pro seu lado, mandou que fizesse uma pesquisa sobre o que é que o povo achava da situação do Estado. A pesquisa foi feita, o dono da pesquisa disse ao governador: senhor governador, o povo está dividido em dois grupos, os otimistas e os pessimistas. Muito bem, e o que é que os otimistas dizem? Dizem que dentro de poucos meses o povo vai estar comendo merda. Agora me diga uma coisa, o que que dizem os pessimistas? Os pessimistas dizem que não vai sobrar merda pra todo mundo. Ah, é. Agora vem cá, oh, gente, você sabe que uma vez apareceu um cara lá com uma flauta pra fazer um show lá em São Carlos, né? Então, vamos lá assistir o show, tava lotada a sala e o nego começou com a flauta lá. Aí um cara não aguentou lá no fundo e falou: este flautista é um filho da puta. Aí um cara que tava mais atrás ainda falou: e quem falou que esse filho da puta é flautista? Ah, é, então tá bom. O Raimundinho tava de joelhos, as mãos postas, chorando em frente à igreja. Aí Veremundo, que era o vereador mais votado de Maraguá, ia passar: Raimundinho, você de joelhos, mão posta, chorando? É promessa? Não, Raimundo, é que ontem fui jogar baralho com os amigos, perdi 500 contos. Ah, Maria, se eu perco esse dinheiro no jogo, minha mulher me capa. Aí Raimundinho abriu as mãos e mostrou os dois ovinhos. A mulher é a razão. É a razão de tudo. E foi feita de uma costela de Adão. Não, se fosse Adão, não tinha mais nenhuma costela. Mas estava lotado de mulherzinha. No início, a mulher usava apenas uma folha de parreira. E aí o Adão disse que ela tinha que deixar ele comer porque ele era vegetariano. Olha! Guria, a história da maçã, só cai quem quer. O jantar foi a maçã, mas a Eva foi o couvert. Peraí, vamos organizar. Que é isso? A gente fica aqui falando mal da coisa que a gente mais gosta? Ô, Chico, conta uma piada de mulher. De mulher é mole. Geraldo, pra mulher tem que ser dura. Então, dá licença. Eu conto a primeira. A mulher tava na cama. Tava na cama, não. Tava em casa. Nervosa. Você tava em casa, ia estar na cama. Não tava na cama, tava em casa. Não tem nada. Tava em casa, esperando o marido chegar. Tava com vontade de ir pra cama, mas não tinha ido pra cama. Nervosa, esperando o marido chegar. Quando o marido chegou, ele disse: olha, Roberto, você nem imagina o que aconteceu. O marido, nervosíssimo: o que aconteceu, meu filho? O que aconteceu? Ai, Roberto, acende a luz do jardim, vem aqui, viu o que está escrito no muro. Olha só. O namorado da nossa filha escreveu bem no muro, olha lá: Lucinha, eu te amo. Olha, minha filha, mas o que tem isso? Ah, aqui está escrito com xixi. Ora, meu bem, quando a gente era namorado e de noite quando você ia pra casa dormir, eu cansei de escrever frases no muro com xixi. É, mas essa frase aí tá escrita com a caligrafia da Lucinha. Escuta, você sabe que eu gosto muito daquela mulher que se ajoelhou no confessionário? E antes do padre perguntar alguma coisa, ela foi logo dizendo: seu padre, olha, eu não resisto ao sexo, eu fico alucinada. Olha, eu vejo um homem e já me sobe um fogo, sabe? O cabelo eriça, me dá um calafrio na espinha. Olha, aí eu pra dar é um pulo, sabe? Ah, não, eu tenho mesmo, seu padre, eu tenho essa fraqueza, viu? Eu confesso pro senhor que eu sou uma calça frouxa. Eu sou mesmo, né? Aí o padre: ai, minha filha, resista, minha filha, resista.
No momento da tentação, lembre-se sempre que uma hora de prazer não vale uma vida de pecados. Olha, uma perguntinha, seu padre. Como é que se faz pra durar uma hora, hein? Já que o Golias acabou de dar uma, eu vou dar a segunda. Consegue? Ô, rapaz, meu nome é Ziraldo Pinto. Ah, é, tem Pinto no nome. Tendo dois Pinto, dá pra dar dois. É a do banquete. O homenageado precisava fazer um discurso de agradecimento. Combinou com a mulher que todas as vezes que ele falasse uma besteira, ela desse um cutucão nele. Aí se levantou, encostado à mesa, começou o discurso. Meus amigos, neste momento sinto um frio que sobe pelo meu corpo. A mulher, vupt, deu-lhe um cutucão. Amigos, é como se um gelo estivesse tomando conta do meu corpo. Vupt, outro cutucão da mulher. Ele aí ficou preocupado. Chegou, baixou para a mulherzinha dele e disse, meu bem, eu não estou dizendo besteira. Eu realmente estou sentindo um gelo no corpo. Ela disse, claro, idiota. Tu tá de barriga aberta e teu saco tá dentro da taça de sorvete. De Caratinga, conta essas histórias. De Caratinga. Tem que contar a piada mais mansa, feita a piada do grilo do hospital, que o diretor estava bloqueado com a enfermeira. Olha, Elizabeth, você é antiga do hospital, você é excelente enfermeira, mas você está proibida de atender ao doente do quarto 17. Você arrebenta os pontos do rapaz. Pois é, doutor, desculpe, é que eu não sabia que ia ser operado de fimose. Não, tem umazinha, tipo piada curta, essa é piada curta. A portuguesa foi ao médico. Ah, doutor, é horrível. Quando eu me deito de peito pra cima, me sobe um fogo. Aí eu me deito de lado, me sobe uma dormência. Aí eu deito pro outro lado, me sobe uma dor. Minha senhora, por que a senhora não deita de bruços? Ah, não posso, doutor. Não pode por quê? Porque aí me sobe o Manuel. Tem uma velhinha boa. A mãe e a filha estavam na beira da calçada e a moça passando mal, sentindo náuseas, vomitando. Aí um cara ia passando ônibus e perguntou, foi comida? E a mãe falou, foi, mas vai casar amanhã. Eu também gosto daquela da mulher que era pobre. Pobre, coitada, pobre. No dia que o marido morreu, não tinha dinheiro para comprar o vestido pro velório nem pro enterro. Mas o marido tinha muitos amigos, então muitos mandaram coroas de flores com aquelas faixas de tecido, tipo cetim, né? Aqui na de cetim? Aquelas faixas. As amigas viram aquilo e disseram, vamos emendar essas faixas e fazer um vestido para ela. Aí fizeram, a mulher vestiu. E na hora do velório, ela veio para a sala. E só nessa hora se tocaram que tinha esquecido de tirar aqueles dizeres das faixas, né? Aí ficou chato, porque na altura do peito estava escrito lembranças do pessoal da leiteiria. Abaixo do umbigo, estava escrito que essa cova seja rasa. Aí a mulher se mancou, aí foi saindo, foi voltando pro quarto, quando virou as costas, estava escrito na bunda, descanse em paz. Peraí. Vale uma piada caótica? Vale até piada exótica. Ou melhor, não, piada erótica. É do gênero passado. Erótica tem a do cara que tinha uma perna de pau e foi pro motel com a namorada. Chegou no motel, tirou a perna de pau, botou debaixo da cama e foi deitar com a moça, né? Mas aí a moça, eu queria um copo d'água, bebê, ela tava muito nervosa. Aí levanta o cara pulando no pé só, toque, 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 toque. Aí volta, toque, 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 toque. E ela disse, meu bem, eu queria um comprimido. Lá vai ele do banheiro, toque, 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 toque. Aí ela volta o cara, toque, toque, toque. Mas de repente toca o telefone e é o cara do andar de baixo. Diz, olha aqui, o cara, vocês vieram aqui pra trepar ou pra jogar amarelinha? Chico, a erótica tem a da Lili e da Bebel, né? Elas, as duas amiguinhas, elas estavam juntas na matinê do cineminha do bairro, né? Assim, né? De repente fala a Lili, ai, Bebel, o cara aqui do lado tá se masturbando. Aí ele me falou, ah, finge que não vê. Não dá, Bebel, o sacana tá usando a minha mão. Então, Guli, tu sabe aquela da moça que foi ao médico, pediu um exame geral, tirou a roupa, deitou na cama, o médico notou que na parte interior das coxas da mulher haviam duas marcas verdes. Uma coisa parecida com limo. Ou melhor, azinhavre. É aquela crosta que dá em metal.
Aquelas duas manchas verdes deixaram o médico intrigado. Intrigadíssimo. A senhora é casada? Ah, sim, doutor, sou casada. E qual é a profissão do seu marido? Sim, meu marido não tem profissão. Meu marido é cigano, um cigano legítimo. Aqui que ele é legítimo. Com essas manchas verdes, os brincos dele não são de ouro, não. Do pai. O pai mostrando o álbum. Álbum, tem família que faz álbum, não tem? Tem. Então o pai mostrando aquele álbum pro filho. E numa das fotos, tá o pai deitado, numa cadeira de balanço, mas deitado morto, deitadão. E a mãe em pé. Aí o garoto não gostou. Ô, pai, qual é? Nessa foto aqui, o senhor não foi legal com a mãe, aí. Ela tinha que estar sentada e o senhor em pé. Filho, essa foto foi tirada durante a nossa lua de mel. Sua mãe já estava que não podia sentar e eu não conseguia ficar em pé nem pro cacete. Uma outrazinha legal é aquela que da moça que foi ao médico e depois do exame o médico falou: a senhorita está com a doença de Chagas. Na certa, a senhorita foi chupada por um barbeiro. Sacana, ele me disse que era economista. Ah, não, peraí. Se é pra ser erótica, eu vou olhar aqui. Tá o casal embaixo do lençol, agarradinha. As altas esfregações. Aquela hora que o cara só respira porque não tem jeito. Aí pintou um branco. Olha um brancão. Aquele do lençol para. Sabe lá? Quarto escuro? Quarto escuro, a mulher tem que procurar pra pegar, né? Eu acho, inclusive, que tem que olhar, que é pra aprender a ligar o nome da pessoa, né? Aí, mulher de tanto procurar e... Meu amor, você não tem pinto, não? Aí o cara olhou pra ela, sabe, com os olhos cheios d'água, e disse: pinto eu tenho, o que eu não tenho é a perna esquerda. Você sabe que tem uma moça que sempre trabalhou na fazenda, sempre vivia na fazenda, nunca saiu de lá. E resolveu vir para a cidade grande, trabalhar numa casa imensa aqui. Então, para ela, era tudo novidade, né? Então, no primeiro dia, varrendo o quarto da dona da casa, ela achou uma camisinha de Vênus embaixo da cama. Ela chegou e falou: dona, olha o que eu achei. Aí a dona da casa falou: ué, que melhor que vocês lá na fazenda não têm relações sexuais? Fala: ah, sim, mas de arrancar a pele, não. É, tá legal. Só que essa mesma mocinha, essa mesma aí, que se admirou tanto, 4 meses depois já estava tão adaptada ao esporte que entrou na farmácia e encomendou 10 camisinhas. De que tamanhos? Vários. Suruba. Não, tem a da italiana. A italiana chegou aqui no Rio e a diversão dela era ficar nadando da Urca pro Flamengo, do Flamengo pra Urca. Da Urca pro Flamengo, do Flamengo pra Urca. Uma distância enorme que ela fazia 4 ou 5 vezes. Um dia a televisão descobriu aquela mulher fantástica. O repórter esperou acabar de atravessar e foi com o microfone e disse: senhorita, é brasileira? Não, sou italiana. Já foi nadadora profissional? Não, eu fui puta em Veneza. E tem aquela de viajante, né? Sempre tem a piada de viajante, né? Viajante que vai pra cidade do interior, tem aquele hotel, não tem vaga, acabam dormindo 2 na mesma cama. E tava o viajante dormindo com o velhinho na mesma cama. Quando é de madrugada, o velhinho acorda: eu quero uma mulher, eu quero uma mulher, ai meu Deus, eu quero uma mulher, é hoje. Aí o viajante olhou pra ele e disse: meu velho, vem cá, olha, eu não vou arrumar uma mulher pra você por 3 razões. Primeiro, porque tá chovendo pra cacete, eu não conheço, eu não vou sair por aí morando toda a cidade. Segundo, que eu não sei onde é que fica a zona aqui. E terceiro, porque esse negócio que você tá segurando aí não é o seu, não, é o meu. Pasquim fez uma seleção de piadas. São de piadas. O Tele também fez uma. Mas olha aqui, pessoal. O mundo todo já está colaborando com o riso. O mundo todo. Você vê, por exemplo, na época do Mao Tse Tung, um emissário do Mao Tse Tung entrou feito um louco no gabinete do Mao Tse Tung, na China, e falou: excelência, Portugal está invadindo a China. Aí o Mao Tse Tung falou: qual é o número de habitantes de Portugal? Ele falou: 10 milhões de habitantes. Em que hotel eles estão, hein? É verdade. Até chinês já tá fazendo piada. Sabe como é hemorroide em chinês? Ku Shai Shang. Você sabe uma coisa? No campo internacional, eu vou cantar aquela do Pascal.
O Pascalino e da Conchecha, né? O Pascal estava jogando com os amigos, né? Xadrez. Na sala, ó, aquele batom já era tarde, né? A Conchecha, coitada, lavando os pratos, arrumando a cozinha, né? De repente, ela chegou lá na sala, né? Toda descabelada, desarrumada, né? E, ô, Pascal, escuta, você vai me usar eu hoje? Ele falou, não, hoje não. Falei, bom, então eu só vou lavar os pés. É, também tem uma do Campo Internacional. Eu gostei do Campo Internacional. Eu sou Grêmio, mas gostei desse Campo Internacional. Ai. Lá em Serra Talhada, Juvenal, Serra Talhada. Serra Talhada. Foi o médico, né? Problemas, querido. Problemas masculinos. É? Claro. Qual é o problema? Femininos, ele tinha os masculinos, era. Aí o médico fez aquele questionário, né, que o médico pergunta muito, né? Ele cobra e pergunta muito, né, médico? Né? Cobra mais do que pergunta. É. Por isso que ele usa aquela máscara, né, agora, cara? Pra ninguém reconhecer. Aí o médico diz, mas então, senhor Juvenal, me diga assim, qual é a sua vida sexual? Quantas relações sexuais? Porque médico é relações sexuais. O médico vai perguntar quantas vezes trepa por semana. Né? Outro padrão, outro status. Quantas relações sexuais por semana? Aí ele fala, eu tô... Bote quatro aí. Não, o senhor não entendeu. Não, o senhor não entendeu. Eu falei relações sexuais. Como quatro? Sua mulher esteve aqui hoje de manhã, falou que 30. Mas, doutor, é só até a gente acabar de pegar o trator. Parece piada. Não, mas é aí que eu digo, Na hora da soma, realmente o português é quem ganha. Não. O português tem piada de todo tamanho. A do garoto do aeroporto de Congonha é sensacional. E é visual, inclusive. Tava lá no segundo andar do aeroporto, pai e filho. E diz o filho pro pai: ô pai, aquele moço ali é português. Como é que você sabe, meu filho? Porque ele é o único cara daqui que tá jogando milho pros aviões. Zé. A do gênio português, essa aqui, ó. O Joaquim, ele sonhava um dia conversar com um gênio, né? A loucura dele era conversar com eu. Eu quero conversar com um gênio. De qualquer maneira, eu preciso conversar com um gênio, não é? E então ele vivia com uma vela acesa lá. E um dia saiu da vela um gênio chamado Paulo Borges. Que era do mesmo time do Aladim, né? Sim. Então, o gênio apareceu e falou: o que é que queres de mim, ó Joaquim? Né? Então, Joaquim falou: eu queria dinheiro. Tens. Aí está, caiu aquela porrada de moeda. Né? O cu queres mais? Aí o gênio eu queria a mulher mais linda do mundo, nua, aqui na minha frente. Tens. E apareceu a mulher mais linda. O que queres mais? Gênio, eu queria que você fizesse com que o meu pênis, o meu ferrolho, que é tão pequeno, ficasse... Ele é tão pequeno que ele ficasse arrastando ao chão. O gênio falou: já está. O gênio cortou as duas pernas do Joaquim. Na escola, tinha uma bronca na escola e a professora chamou o pai do Juquinha, né? Garoto de piada é Juquinha, né? Chamou o pai do Joguinho. Aí o cara veio: algum problema com o menino? Ah, o senhor desculpa que eu mandar, mas o seu filho hoje, na classe, eu perguntei qual é a coisa que ele mais gosta, ele respondeu aos berros: xoxota! Aí o pai ficou morto de vergonha, né? Disse: só desculpe, ele falou isso porque é criança, ele ainda não sabe o que é uma bundinha. Acho que daí, Chico. Esse aí não era pra ser português, esse aí. Esse pai não é português. Não, cearense. É cearense. Ô, Geraldo, você conhece aquela? Ô, mãe, eu quero fazer pipi. Então a mamãe vai te ajudar. Não, eu prefiro a vovó, a mão dela treme. E trouxe o tio. Não, português. Mas você sabe, o negócio é o seguinte: duas mulheres estavam discutindo. E discutiam bravamente. A
pior dor que eu conheço é a dor de dente. Ah, não, não, não. A pior dor é a dor de papo. Não, não. É a dor de dente. Ah, a dor de papo é a dor de dente. Aí o português levantou e disse: isso é porque as senhoras nunca levaram uma porrada dos colhões. Muito bem. Agora vocês querem piada de quê? Bicho. Tá ok, vamos de bicho. Vou contar do leão. Tava no meio do mato, caçando. Fazendo o quê, Girão? Caçando. Aí, tinha esquecido a espingarda, tinha esquecido o fuzil, tinha esquecido a faca. Me aparece um leão na minha frente. O leão se aproxima e faz... Borrei-me todo. Claro, lógico. Muito justo, dá aquela aflição. Não, borrei-me todo agora imitando o leão. Essa é pra leão, hein? Tem outra agora mais bonitinha. É a da onça do macaco. Tem sempre piada da onça do macaco, né? De bicho. Então a onça tava passando mal no meio da floresta. Seu macaco, vem cá, seu macaco. Me dá uma injeçãozinha, me trazer um remédio. O macaco disse: não, sua onça. Comigo não, eu já manjo a senhora, vou chegar aí, a senhora vai me morder, vai me sangrar, vai me comer. Diz: que é isso, eu tô doentinha. Não, só me aproximo da senhora, se a senhora se amarrar toda aí na... A onça, quando tava passando a injeção, quando tava passando muito mal, disse: tá bem, macaco, eu me amarro. Aí se amarrou toda, se amarrou bem amarrada na árvore. O macaco conferiu de longe e disse: tá amarradinha mesmo? Tá, seu macaco, pode vir com a injeçãozinha. Aí o macaco chegou todo nervoso e tremia. Aí a onça disse: que é isso, macaco, por que tá tremendo tanto, toda amarrada? Ele disse: não, é emoção. É a primeira vez que eu vou transar a bundinha de uma onça. Vocês querem piada do quê? Bicho. Olha, acabou tudo no mundo. Só ficaram o jumento e o coelho. Aí então o jumento vai... Como é que é? Ô, coelho, como é que vai ser o negócio? Só nós dois. De modo que vamos transar. Você me come, eu te como. Aí o coelho vai... não tem jeito mesmo. Aí vai, então... começa você. Aí o coelho foi lá e mandou ver no jumento, né? Mandou ver. Aí o jumento falou: agora sou eu, coelho. Coelho ajeitou e lá veio o jumento, né? Aí o jumento falou: como é, tá bom? O coelho: escuta, não dá pra dar uma resinha, não? Zé, fala, Zé. Muito bom. Você conhece o papagaio, né, Zé? Não. Papagaio tem que entrar na jogada. Então, no armazém tinha o Zé, o dono do armazém, e o papagaio pendurado lá, né? E o papagaio vivia enchendo o saco do Zé. Mas quem é o Zé? Não é. O Zé não é mais aquele. Ô, Zé, bruda, cadê a mulher, Zé? Ô, Zé, cadê a mulher? Vai olhar a mulher em casa, hein, Zé? Tá mal o negócio, Zé, bruda. Aí eu olhava pro dono: olha, o Zé rouba aí na caixa, hein? O Zé rouba na caixa. Entrava a freguesa: cuidado, o Zé rouba no quilo do feijão. Ô, Zé! O Zé tá sem cueca! O Zé tá sem cueca! Quando chegou de noite, o Zé foi lá e falou: vou matar esse papagaio. Ele foi lá, 11 horas da noite, o papagaio tava dormindo. Ele pegou o papagaio pelas pernas e rodou, girou o papagaio, girou. E ramba, arrumou contra a parede. Falou: pronto, matei o papagaio. No dia seguinte, quando ele abriu o armazém, o papagaio tava lá: ô, Zé, pra lá, você tava aqui ontem na hora do ciclone? Eu vou fazer uma pergunta. Vocês querem piada de quê? Bicho! Ainda bem. De bicho, a história da girafa do João Saldanha. Não sei se vocês conhecem a história, o João Saldanha vive citando essa história quando ele faz análise de jogo de futebol. É o macaquinho. O macaquinho casou com a girafa. Na lua de mel morreu. Morreu de cansar, claro. Um beijinho lá em cima, uma trepadinha cá embaixo. Um beijinho lá em cima. Cifo. Tem outra. Todo dia, o cara passava em frente a uma loja que tinha um papagaio. E virava a cara, né? O papagaio, que tinha uma bronca desgraçada do cara, dizia: bom dia, diz bom dia, filha da puta! Ah! Ah!
passava lá o papagaio. Diz bom dia, filha da puta! Um dia, o cara se esqueceu. Vinha com a mulher e as duas filhas. Quando ele lembrou do papagaio, já estava em cima. Não tinha tempo de voltar. Aí ele olhou, aquele jeitão, grilou o negócio, virou pro papagaio. Bom dia, papagaio. O papagaio olhou pra ele e disse, aprendeu, hein, filha da puta? Ah, e agora querem pedra de quê? Bicho, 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 legal. Bicho. Pode, diga-se de bicho, vou dizer. Aí a polícia deu uma batida no morro. E o detetive já entrou descendo o cacete. Era o negão, né? E bate no negão, o papagaio do negão pulou de lado. Não bate não, velho, não bate não, velho, viado. Aí o polícia deu uma porrada no papagaio. O papagaio saiu voando pela janela, caiu na casa do lado, dentro do galinha, já todo arrebentado. Foi cair, o galo se preparou para incestar, o papagaio levantou e disse, cheio de moral, respeite comigo que eu sou exilado político. Aí, dois galos, galo de briga, se pegando no Paulo assim no terreiro, não era briga de galo em rinha não, no terreiro tal. Dois galos brigando, o papagaio foi apartar, os galos se serviram, aí bicaram o papagaio, tudo arrancaram as penas, jogaram o papagaio todo pelado para lá e voltaram pro pau. Briga de galo, brigaram até morrer, caiu um morto aqui, o outro morto lá, chegou o dono nessa hora. O que foi que houve? Papagaio levantou e disse, quando eu tiro o paletó é foda. Agora vamos de Juquinhas e Criancinhas. Aliás, o Juquinha dessa anedota já é avô. Mas ele chegou pra mãe dele e perguntou, mamãe, empregada marrota? Ela disse, por que, meu filho? Falei, não, é porque eu ouvi papai dizendo pra empregada que ia passar o ferro nela. Bolinhas, e o teu garoto? A professora já andava chateada com o Tuniquinho. Esse Tuniquinho só joga futebol, não sabe nem que cloreto de sódio é sal. E chamou o Tuniquinho. Ô, Tuniquinho, vem cá. O que é cloreto de sódio? Ele falou, cloreto de sódio? Cloreto de sódio... Gostado, cloreto de sódio? Não fala. Cloreto de sódio... Pera, eu vou dar uma ajuda pra você. Vou dar uma dica. É branco. Branco. Branco, cloreto de sódio. Branco. Não fala. Não, vou te dar mais uma dica. Serve pra jogar nos ovos. Aí falou, talco. Nossa, mãe. Ai, o garoto tava na barca, vindo de Niterói, na barca da Cantareira, né? Com a flautinha. Aí o português tava do lado dele. Tudo dentro da roupa, né? Olhou pro garoto, ó, meu filho, quem foi que te deu esta flautinha? Alô, ganhei de Papai Noel, botei meu sapato na janela, ele me deu a flauta. E o senhor, o que foi que ganhou? O que é cesto? Vem, quem mandou botar a bunda na janela? Ô, Chiquinho, o teu garoto? Não, meu garoto é mais feliz, que meu garoto chegou em casa satisfeito, contente, disse, papai, e hoje tive minha primeira experiência sexual. Pai, que bacana, filho, senta aí, sentar não posso, pai. Mas o meu garoto pode ser melhor, porque pode ser o pretinho, eu gosto de garoto pretinho, né? Pretinho, o filho do negão. Aí a professora juntou todos depois da aula. Todo mundo em fila aqui, todo mundo em fila. Manda um quebrado vidraça por aí, vocês são os responsáveis. Em fila aqui. Aí saiu bolso por bolso. Vai já meter a mão no bolso aqui. Pedra, tá vendo aí? Que absurdo. Mão no bolso. Pedra, vê você aí. Lá no fim tá o neguinho. Aquele cabelo raspado, né? Meteu a mão no bolso. Aqui. O que é isso? Vaselina? Pra que é isso, senhor? Às vezes aparece alguém que quer dar. E o teu garoto, Zé? Aí, Zé. Meu garoto se mandou, rapaz, se mandou. Ô, Gurias, e o teu garoto? O que o teu garoto fez? Ah, gente, como é? Então... Não. As meninas lá estão... Escuta, professora, eu posso ser mamãe? Que idade você tem? 8 aninhos. Não pode ser. Mamãe, não. Professora, eu posso ser mamãe? Que idade você tem? 9 aninhos. Não pode ser mamãe. Professora, eu posso ser mamãe? Que idade você tem? 7 aninhos. Não pode ser mamãe. Aí virou um garotinho de 5 anos. Professora, eu posso ser mamãe? Que idade você tem? 5 aninhos. Não pode ser mamãe. Aí virou um garotinho de 4 anos do lado. Eu te falei que não tinha perigo.
E o teu garoto, Geraldo? Bom, o meu garoto foi ao cinema com a namoradinha dele. Os dois agarradinhos lá no cinema, aquela agarração. De repente a menininha vira e diz pra ele: esse lugar aí que você tá com seu dedo não é meu umbiguinho. Aí ele diz: e também não é meu dedinho. Peraí que meu garoto voltou. Ah, chegou. Meu garoto chegou pra mãe. Ô, Maria, a senhora sabe como é que os leões fazem amor? Não sei, meu filho, seu pai é do Rotary. Estamos indo. De leve. Deixando um riso. Longo ou breve? Breve estaremos rindo. Lindo. As piadas que são suas. Ah, é o mineirinho. Lá vai o mineirinho com a leitoinha debaixo do braço. Aí passa o outro mineirinho e diz: aí, compadre, vai comer uma leitoinha, hein? Nada, só tô devolvendo. Conto com vocês no outro encontro. Um encontro alegre, onde nada é sério. É, onde tudo é riso. O riso de outras raças, do resto dos continentes. O riso de graça. O riso da praça, e nela você foi gente. Ô, Cride, fala pra mãe, para com essas pedras aí. Deixa os cachorrinhos em paz aí. Estamos indo. De leve. Deixando um riso. Longo ou breve? Riso breve. Era um grande baile. E o português aproximou-se da linda moça e disse: e, senhorita, permite que eu lhe faça um galanteio? Ah, pois não. A senhorita fode. Partindo e permitindo. Permitindo a você falar desse disco. Pode até sorrir com ele. E que ele colabore para o seu savoir-faire. Você quando savoir-fé agora me deixou um grilo, porque, sei lá, em cada lugar a explicação parece diferente. Lá no Ceará, savoir-fé é o seguinte, eu vou dar um exemplo, não é? O cara chega em casa, abre a porta do quarto, a mulher dele tá com outro cara na cama. Então ele não fala nada, ele fecha a porta e vai embora. Esse cara tem savoir-fé. Pois é, no Acre já é diferente. A gente abre a porta, vê os dois na cama e diz: desculpem. Se disser desculpem, é que tem sua avó fé. Bom, em São Paulo é um pouco mais amplo. Aproveitando esse exemplo aí de vocês aí, vamos supor, o cara diz: desculpe, continue. Bom, se insinuar que continue, é que tem sua avó fé. No Pasquim não é assim, não. O cara abre a porta e diz: desculpe, continue. E fecha a porta. Se o outro continuar, ele que tem essa boa fé.